Fala galerinha, tudo bem? Linha, procurei algum vídeo no canal sobre algum rangido no carro, no meu Ford Ka 2010. Eu tinha um 2003 e fazia o mesmo barulho. Eu procurei diversos vídeos no YouTube, não achei. Resolvi postar esse. É tipo esse rangido. Quando passa alguma lombada, trepidação da rua, ele fica com esse barulho. Tirei roda, lubrifiquei amortecedor, as buchas de amortecedor foi lubrificada, tá tudo melecada. Bucha do eixo central lubrifiquei também, nada de tirar barulho. Dos dois lados, nada. Lubrifiquei a parte de cima do amortecedor para ver se tira o barulho. Também nada. Cara, e é um barulho muito chato, que fica incomodando dentro do carro quando passa alguma lombada. Nossa, ensurdecedor. Chato pra caramba. Meu casinho em 2010 tá com 80 mil quilômetros. E os dois lados ficam com esse barulho. Tudo melecado, lubrifiquei tudo. E agora, tirando a roda por mais uma vez, identifiquei o barulho. O vídeo meio tá baixado aqui, mas olha só. Deixa eu ver se consigo focar aqui. Deixa eu ver se consigo aqui. Esse cabo do freio. Quando passa nessa bucha aqui, ó. Deixa eu focar aqui. Ó. Tá até gasto de tanto eu ficar rangendo. Já mandei em 3 mecânicos, nenhum conseguiu resolver. E acabei identificando o barulho. Coloquei do outro lado, fui dar uma volta e do outro lado parou o barulho. Só falta aí esse lado. Identificado, casinho 2010. Valeu!